lá na Cristo agora, quando o modelo é 7, o termo, a gente não gosta muito, eu acho perfeito. O que é 7? Comunidades eclesiais, igreja, que acontece na base. É uma igreja que está na base. Entendeu? Vai lá. Em todas as comunidades, está vendo? Do mesmo jeito que sai das comunidades, cada comunidade com a sua, com a palavra de Deus, se reunindo, pensando, meditando. No domingo, o que é que está cheio? A igreja, entendeu? Vem para a Eucaristia, vem para. Vocês estão entendendo isso ou não? Não conseguindo entender. É esse o espírito de igreja, que não é só organização. A organização vira um organismo vivo, que é o corpo de Cristo, que não está morto, está ressuscitado, vivo. O corpo dele, que é a igreja. Está claro isso, sim ou não? Sim. Vem para nós. Vai lá, o último. Não, não. Ó, o último. Não. Isso é forte demais. Estão entendendo?
ou nós acordamos ou não acorda mais. O mundo vai passar e nós ficamos. Lembra lá? Dando resposta a perguntas que ninguém mais faz. Entendeu? Para converter-se em motivo de credibilidade. Saíram depois da pressão. Depois desse momento, nós estamos.